Corinthians. Tentativa do Petros. Ralf se apresenta. Petros joga no Romero. Firme na marcação ali o Bruno Vini. Faz ali a proteção, faz o lançamento, vem no Petros. Bruno Vini chega de cabeça, tira. Guerreiro. Renato Augusto, a passagem do Fábio Santos, a bola vem para ele. Fábio Santos, pé esquerdo, cruzamento curto. Bruno Vini tá esperto, tira bem para a zaga do Santos. Já fez o cruzamento, mandou essa bola para ele, é o toque de cabeça! E o Bruno Vini pareceu muito legal, né? Foi lá em cima de cabeça o zagueirão. Um pro Santos da Arena Condá e Chapecó. Zero Chapecoense. Aí o Ricardo Goulart, esperto, arisco. Vai atrás da bola o Bruno Vini. Bruno Vini, né? Chega e toma a bola duas vezes, hein? Everton Ribeiro, vai pra cima, carrega a bola. Tenta o toque de primeiro, Moreno. Vai ter que brigar de novo por ela. A rodada do Campeonato Brasileiro. Lucas Lima, levantamento, desvio! Abraçou! Bruno Vini, cobrança de falta, ele mergulha entre dois defensores do Palmeiras. Reveja! Bruno Vini, embora sozinho, mas ele projetou-se muito bem. Por enquanto, um jogo ainda sem muitas opções de ataque. Aí o Bruno Vini. Alisson tira bem, Cicinho. Vacilou na frente do Jean. Bruno Vini tentando consertar, mandando para frente, dando uma bronca na zaga do Santos. Forçou no meio, Walter domina, faz a proteção, o Vini tira. Já fez a reposição o goleiro do Cruzeiro, Caju furou. Moreno acredita, Bruno Vini tira. Everton Ribeiro. Newton movimentou para o Ricardo Goulart. Marcelo Moreno, marcação do Bruno Vini. Alcon vai correndo, acompanhando a jogada pela ponta. Vem para a marcação Bruno Vini, o toque de calcanhar do Malcom. Cássio levantou lá para o campo de ataque. Foi para brigar o Bruno Vini, ganhou no alto. Os gols neste Campeonato Brasileiro. Renato Augusto tentou a jogada com o Guerreiro. Bruno Vini, o toque de... Na frente da boca, né? Vai lá, Renato. Olha o Inter, Neymar. Chegou Bruno Vini, um toquinho. Mandou a bola na linha de fundo ali para o Marinelson. Na marcação dele estava o Bruno Vini, que foi quem tocou nessa bola para fora. Bruno, o Vini, tenta o lançamento lá na frente, Robin. Alan Patrick tentou o passe para dentro da grande área. Bruno Vini tira, voltou no Alan Patrick. Ele tentou ligar lá na esquerda para o Alex, mas o Vini tirou. Hernando faz o lançamento. Cortou Bruno Vini. Foi para cima do Zé Carlos. Vai levantar. Bola boa. Subiu o Vini. Completou Lucas Lima.